representar. Doutor, diga-nos só o seu nome, se faz favor. O seu nome já agora? Obrigado a não querer prestar. A segurança dos vitinhos que vieram aqui, estão a 4, mas de facto também diria que não há necessidade de expulsar os jornalistas que passei onde nos encontramos e foram 24 polícias à porta da garagem do Tribunal.